E aí galera, beleza? Esse vai ser meu primeiro vídeo trocando... Na real vai ser a primeira vez que eu vou trocar esse keycap de algum teclado. E para isso a gente vai usar o Acon 5075B, beleza? Vou tentar achar algum lugar para colocar essas keycap aqui, eu gostei mais. E vamos ver. Bom, dá um trabalhinho identificar o que vai onde, esse tipo de coisa. Eu peguei como base a foto do anúncio, só para ter uma noção. Essas aqui, essas teclinhas aqui da seta, cara, são bem chatinhas de identificar para onde é que elas vai. Então vamos começar. Vou fazer tudo no timelapse. Cara, não tem segredo, pelo visto. Engatou por baixo, puxou. Fácil. Bem fácil mesmo, viu? Galera, tá aí. Pro meu gosto ficou legal. Vou te falar que eu até gostava do contraste preto com cinza, porém eu tô iniciando no teclado 75% agora, então pra mim tá pequeno. Então eu achei legal deixar as teclas mais vistosas. E é muito simples, tá bom? Eu nunca tinha trocado uma keycap, eu tive um Redragon Kala 5 alguma coisa, não lembro. E nunca tirei esse keycap daí pra nada. Então não tive dificuldade nenhuma. A única dificuldade foi descobrir quais eram a esquerda, direita, cima, baixo. Fora isso, tranquilaço.